ActionNet Deploy. Este vídeo apresenta o uso do Deploy, uma das rotinas da função Extension que, automaticamente, gera as tabelas de alarmes, histórico e pontos de entrada e saída e de um projeto. Esta ferramenta reduz consideravelmente o custo de parametrização e teste de uma aplicação SCADA, já que o histórico, alarmes e pontos de entrada-saída são pré-testados. Outros exemplos de rotinas da função Extension são ActionView, OPC, IEC61850, ControlOGIX e Project, que, respectivamente, importam dados do SCADA ActionView, de um servidor OPC, de um arquivo de projeto IEC61850 e de um CLP ControlOGIX e de outro projeto ActionNet. Usando VB.NET e C#, podem ser criadas novas rotinas do tipo Extension para, por exemplo, adequar o SCADA a uma família de produtos. Essa solução facilita o uso do SCADA embarcado em equipamentos de terceiros. O Deploy utiliza a propriedade Category associada às tags. Em função do prefixo dessa propriedade, são definidos os comportamentos. O prefixo Alarm Group define o tipo de alarme. O prefixo HIST define quando e onde gravar um histórico. E o prefixo NODE define os pontos de entrada-saída do projeto. Um template é uma matriz de tags de um dado tipo. Neste projeto serão usados os templates de alimentador, SP-ALIN, Trafo, SP Trafo e Linha, SP Lin. Em uma aplicação elétrica, eles representam os tags padronizados de bens de linha, trafo e alimentador, respectivamente. Para cada tag destes templates, a propriedade Category, como já foi dito, define o comportamento que será feito nas tabelas de Historian, Alarmes e Pontos de Entrada e Saída. A propriedade Comment, neste caso, complementa os dados dos pontos de entrada e saída, detalhando o tipo do ponto como seu endereço, seu access type, etc. Um template pode ter subtemplates comuns a vários templates e nestes também são definidos os comportamentos associados através de Category e Comments. Como pré-requisito para o uso do Deploy, o projeto deve, obrigatoriamente, ter definido 1. A Historian Tables, que são os arquivos de histórico. No caso, temos dois, ANA e DIG. A tabela Historian, antes de executar o Deploy, está vazia. Dois. O Alarm Group, com todos os agrupamentos de alarmes utilizados no projeto. A tabela de itens de alarme, antes de executar o deploy, está vazia. 3. Channel e Nodes, com os canais e nodos disponíveis. Neste projeto existe dois canais, um OPC e outro DNP3 e dois nodes associados a estes canais. A tabela de points, antes de executar o deploy, está vazia. Neste projeto, usando os templates mencionados anteriormente, será criada uma subestação com 4 bays de alimentador, 1 bay de linha e 1 bay de trafo. Ao ser executado o deploy, ele irá popular as tabelas de Historian, Alarmes e Points de todos os bays definidos. Se no futuro eu criar um novo bay, basta incluí-lo e reexecutar a rotina deploy, que só explodirá o novo bay. Após o deploy, deve-se fazer um build do projeto.
Ao final, como pode ser observado, a tabela de Historian foi populada com todas as tags que vão para histórico. 2. A tabela de itens foi populada com todos os alarmes e eventos associados a tags. 3. A tabela de points foi populada com todos os pontos de entrada e saída do projeto. Neste exemplo, um integrador pode preparar seus bays tipo e em poucos minutos criar uma aplicação com dezenas de bays de linha, bays de transformador, bays de alimentador, barra, etc. Em outro exemplo, poderíamos ter templates com diferentes tipos de equipamentos, como multimedidores, disjuntores, centrais de incêndios, chillers, grupos geradores, no breaks, variadores de frequência, etc. e, em poucos minutos, criar aplicações complexas utilizando estes equipamentos. Para mais vídeos e informações referentes a produtos e serviços, visite o site da Spin.